barco está afundando. Todo mundo tem que pegar a canequinha e jogar água pra fora. Quantos metros você acha que tem pra baixo aqui? Uns 15. Então, é da hora, é muito massa. Mas realmente, um pouco perigoso, tem que ter um certo domínio. Principalmente do teu medo. Ó, a técnica do Anderson. Acho um privilégio nosso morar em Curitiba. Ter um lugar como esse, um paraíso. Quem vai nos levar é o Anderson. Ah, oi aí, Anderson. Salve, beleza? E aí, cara? Daí a gente vai dividir uma parte eu nado, outra parte eu remo, uma parte ele nada e outra parte eu remo. Finalmente águas abertas, o ano inteiro em piscina. Primeiro vídeo do canal de natação e remo também, né? Eu ia colar por aqui sozinho, o que eu ia fazer hoje? Eu ia só nadar aqui mesmo, da 300 até lá, né? É, então, eu só ia vir aqui, atravessar umas duas vezes e tá feito o vídeo. Mas aí, falei pro Andres que eu ia vir hoje aqui, ele falou, ah, vai lá, vou lá também, Thiago. Tamo aí, ó. Quer que eu comece nadando ou você? Começa você, se já tá tudo IAP aí. Beleza. O trajeto você quer que faça qual? Podemos ir pro lado esquerdo aqui, ó. Fugindo aqui da... Tá. Acabei de entrar na água. Tem um ano que eu não venho aqui. Relato aí pra você que quer nadar em água aberta. Dá medo, na moral. Realmente não entre se você não tiver o mínimo de preparo em água. Tem que nadar em piscina primeiro, porque o controle psicológico tem que ser grande. Não tem nada aqui debaixo, ó. Nada, ó. Nada. Quantos metros você acha que tem pra baixo aqui? Uns 15. Então, é da hora, é muito massa. Mas realmente, um pouco perigoso. Tem que ter um certo domínio. Principalmente do teu medo. O bebê já nasce nadando, né? Então. É igual a travessia, né? Às vezes você tá preparado, mas teu psicológico não tá. Exatamente. É isso aí, ó. O barco está afundando. Todo mundo tem que pegar a canequinha e jogar água pra fora. Tem que tá enchendo, que tá esvaziando. Então, veja bem, se nós dois não fôssemos nadadores, a gente ia morrer aqui, né? É, ia morrer um pouquinho. Sabe o que eu poderia dizer? Você entrou na água aberta, se a gente não tem controle, de costa. Evite de fazer movimentos bruscos, senão você vai ter que ir. Parei no nadador de piscina e ele fica muito sem referência quando nada em água aberta. O Alex, ele tá nadando muito em zigue-zague, eu tenho que ficar corrigindo ele. E é acostumado com a listra no chão, né, no fundo da piscina, que é a referência. E daí o cara não é acostumado a fazer nado frontal e acaba às vezes se perdendo, tendo que parar, olhar, se orientar. E o cara pode até ser forte na piscina, só que chega em água aberta, ele gasta muita energia corrigindo, né, o que ele nadou errado. Por essa falta de orientação, falta de habilidade com a nadada frontal, enfim. Bom, é o que eu percebi aqui. Chegamos. A gente saiu de lá assim, ó. Foi até mais ou menos no meio ali, assim. Fez tipo um L, eu acho. É o treino que eu faria na piscina, só repliquei aqui. E assim, é massa. Mas realmente, cara, não dá pra vir sem mínimo de treino sobre isso, né? Tua vez agora? Bora. Vai fazer outro percurso, mesma distância, ou dobrar? O que você vai fazer? Depende do horário, né? Que horas? Depende do horário, agora é 8h13, vamos voltar então só. Beleza, já valeu. Então, você vai apoiar no teu colo, vai segurar com uma mão. Enquanto... vai bombear aqui, ó. Quantas bombadas? Ah, tá... até você sentir que o chão tá firme. Então vamos encher agora. Bom, o meu então deu 1.200 metros, mais ou menos, e agora o Andres vai fazer o mesmo percurso, só que muito mais rápido, se ele quiser, né? Olha, o pai, a mãe e 5 crias
E o cachorro também. Estou na embarcação, olha aí. Agora é minha vez de remar. E o Anderson está lá. De boinha. Olha a técnica do Anderson. O barco está afundando, estou me sentindo o Titanic. Salve-se quem puder. Está esvaziando, então tem que estar sempre enchendo aí. Fazer o quê? Está furado? Como é bom ficar aqui bem sentadinho, de boa. O remo aqui é o seguinte, se você quer ir para a esquerda, então você rema com o lado direito, tá vendo? Se você quer ir para a direita, você rema com o lado esquerdo. Já, você que mora aqui no... aqui são as suas águas, seu terreno. Acho um privilégio nosso morar em Curitiba, ter um lugar como esse, um paraíso. Por exemplo, para mim dá 6 quilômetros na casa. No verão, no inverno, vim aqui correr. No inverno é muito frio, sabe, no inverno? Ai, frio. E você não vem com vento forte nem com chuva? Venho. É? Não recomendo. Perigoso. É, perigoso raio, né, no? Ah, sim. Raio muito perigoso. Imagina, você é um para-raio aqui. E essa boia, tá dando boa? Tá dando boa, cara, aqui, ó. Você acha mais seguro nadar sempre com isso? Com certeza, ó. Parou, descansa nela. É, só que assim, não recomendo pra iniciantes. Por? Porque você não pode confiar nisso aqui, né? Se ele furar, se você... a pessoa perder... der uma cãibra, tem que ter um preparado, é um cãibra. E aí o macarrão, você acha que não dá boa? Só um macarrãozão? Dá muito arraste. É? Já testei. O que os guarda-vidas fazem, eles enrolam com o plástico, alguma coisa mais deslizante, mais liso. Ah. Mas a espuma do macarrão em si... não vai. Muito arraste, vai sofrer. Ah. Pra treinar uma boa. Só que assim, cara, não recomendo vir sozinho. É. Ou venha com alguém que tenha uma boa experiência, de preferência com objeto flutuante. Ou melhor ainda, a cereja do bolo, vir com alguém assim que tem um caiaque. É, né? Aí é segurança total, aí né? Aí é segurança 100%. É. O cara sabe nadar, tem uma... ah, cansou, deu alguma coisa, algum problema, cara, agarra no caiaque. Ou então, sabe o que dá pra fazer? Não vir, né, Pia? Fica na piscininha. Mas não é a melhor coisa treinar na piscina antes de começar? Quem tá aprendendo, vir na piscina primeiro? Mas com toda certeza, 100%. Aí, viu? Piscina. É. É, tem 100% seguro, 100% treinado. E não te dá nem um pouco de desespero, hein? Não. A tua posição de segurança é de costas. É, aqui é de conforto. No mar também é semelhante. No mar também. É, no mar a gente vai dar mais detalhes quando a gente for lá, né? Mas no mar seria semelhante também, e boia mais. É. Isso aí, então vamos continuar, né? Vamos lá. Olha, o lado dominante dele é o contrário do meu. Meu lado dominante é o direito, é, né? Ele é o esquerdo. Estamos terminando. Que a boa. Ah, entre montanha, natação e corrida e bike, qual? A bike, né? Nossa, larga em mão, Pia. A bike é o melhor esporte. Não é um esporte verdadeiro, Pia, é mecânico. Fala assim, cala a boca. Estamos saindo da água. Fechou tudo quanto? É 1470 o teu e 800 meu. Eu gravei minha partida. Então é isso aí, encerramos por hoje. Finish. Vamos ver qual que vai ser a próxima represa agora. Ou melhor, qual água aberta, né? Não é represa, são águas abertas. Um nome chique, piá. Bom, essa semana é uma semana de Natal, então não tem academia aberta. E o que é que nós temos? Nós temos isso aqui, uma academia de rua, que tem essas máquinas aqui em Curitiba. Só não tem peso. Inclusive teve uma época que eu já treinei aqui. A não ser que sejam aqueles movimentos livres, não dá pra comparar com a musculação, né? Mas nessa semana, como a academia tá fechada, eu vou fazer tudo por aqui. E o treino de hoje é o C, o de perna. Ó, o banco extensor é esse aqui. Ó, o banco flexor é esse daqui. Enfim, vamos ver o que a gente inventa por aí. Vou repetir todos eles, 3 séries de 15. Thank you.
Consegui improvisar aqui na praça, exceto o adutor, o abdutor e a mesa flexora, né? Tríceps, abdômen, ombro e peitoral. Dia da valor é musculação com peso, e foi aqui nessa praça, porque veja bem, aqui tem um banco extensor e também um supino, né? Tá na mesma máquina, conjugado aqui, mas cara, zero peso. Eu fiz essa academia de rua enquanto eu não podia voltar para musculação por mais ou menos 4 meses. E aí, como é que eu fazia? Já que não tinha peso, então eu fazia treino metabólico, tipo 5 séries de 25, sabe, 30. Porque não tem peso nenhum mesmo. Mas não deixa de ser um estímulo, né? E para finalizar o treino de hoje, improvisado na rua, 2 abdominais, 3 de 15, abdominal infra e prancha. Então hoje é o treino de... treino B, treino de costas. Eu acho essa máquina aqui da praça super interessante, porque ela tem esse apoio do pé, ó. Você pode forçar e colocar peso. Além de que acaba trabalhando o abdômen também, né? Ó. Inclusive, tem algumas máquinas que até tem uma placa que identifica simulador de remo, tá vendo aqui? Ó, musculatura envolvida. Cara, mas bem interessante, de tudo que eu fiz essa semana, de costas foi, tem sido o mais legal. Depois a gente vai começar o de bíceps, hoje mesmo. Cinco repetições, já morri.
Meu Deus do céu, acho que eu tô de mudança. Olha isso aqui. Sou praticamente um ciclo viajante desse jeito, olha. Bom, tô saindo pro pedal aqui. Pedalei segunda, terça, quarta, quinta não, sexta sim, hoje. E aí, vou fazer o KM do dia, que é em torno de 20, 21 quilômetros. Fez sol a semana inteira, um sol de rachar. E hoje, azedou, né? Olha por que eu não gosto de ficar andando com a bike aqui, entre os carros. É ruim, tá vendo? Estrova demais. Por isso que daqui a pouco eu já vou entrar na canaleta. As canaletas são o melhor jeito de andar de bicicleta em Curitiba, é pela canaleta. E correr também, é mais seguro, é melhor. Ó, tem que ficar disputando espaço com os caras, quer ver, ó? Chegando na pista, será que dá tempo de passar? Acho que dá, né? Não, não dá. Troca. Pista livre, livre, livre. Aí eu só tenho que me cuidar por causa dos ônibus. Bem melhor, né? Veja que essa é uma canaleta para ônibus e veículos autorizados, veículos especiais. Mas aqui tem muitos ônibus que não estão na canaleta, né? Por quê? Porque esses são os ônibus alimentadores aqui de Curitiba que vão para os bairros. São laranja. Ou laranja. Aqui na canaleta, os ônibus que circulam por aqui são aqueles vermelhos. Tá vendo? Lá na frente tem um vindo. Esses ônibus, eles são... Eles cruzam a cidade toda, de norte a sul, leste a oeste, enfim, justamente nas canaletas que cruzam a cidade. E aí, enquanto que esses são locais, por isso que eles não usam a canaleta. Se bem que eu acho que até deveriam usar, né? Mas não é o objetivo, esses ônibus ali, eles são mais devagar mesmo. E também os ligeirinhos, que são ônibus cinza, ou cinzas, que eles são mais rápidos que os outros ônibus em Curitiba, porque eles têm pouquíssimas paradas. Olha só, esses vermelhos. Então é por isso que ali tem ônibus laranja e aqui são os vermelhos, tipo os trens da cidade e os ligeirinhos. Tem um ônibus cinza se aproximando agora. Esses são os ônibus ligeirinhos que também usam as canaletas e as vias, as ruas normais também. E o ponto de parada deles, assim como dos ônibus vermelhos, são aqueles tubos, que eu já vou passar por algum aqui. Cheguei ao ponto de retorno do pedal de hoje, que é exatamente em frente a esse shopping. É a distância que eu preciso, né, enquanto eu tô nesse período com menos quilometragem. Daqui uns dias eu já vou retornar para a rotina normal dos quase 30 km por dia, mas por enquanto é 20. Então estou voltando. E parou de chover, ainda bem. Eu vou deixar aqui na tela todos os pedais que eu fiz essa semana, segunda, terça, quarta e sexta. Em torno de 20 km por dia, 40, 60, 80 km então. Até semana que vem. Barquinho passando aí de novo. Aí faz umas ondas aqui, joga os filhotinhos, passarinho no barranco. Chega a onda neles? Ele, na porta. Se eu não vi, sei que devia ter gravado. Ele, tem que ficar escuro. Olha lá, a onda que tá lá. Verdade, né? Ela demora, mas ela chega aqui. É um tsunami com os bichinhos. Eu interrompi um pouco a gravação para não esquentar demais minha câmera, que eu gravo com uma GoPro, né? E tô gravando continuamente, não são takes. Tá melhor? Não, e ele tá repetindo várias vezes, né? Então a gente vai saber quanto que deu de distância certinho para quando a gente chegar ali. Daí já vai saber. Dá quantos quilômetros repetindo várias vezes? Dá. Não, viu? Tá com fone? Ele tá com fone de ouvido.
Mas é um bom lugar para treinar, né? É bom, bom. Repete várias vezes. Tanto de a pé, como de correndo, como de bicicleta. De skate, de skate. Não sei se pode. Olha, o ônibus tá vindo lá. Vai pegar o passarinho ali. Cadê o passarinho? É tão pequenininho que aquele passarinho tem um berro alto, né? Olha! Eu quero, quero isso aí. Ah, eu achei que fosse o outro. Cheio de curva nesse parque. Ó, pra quem não sabe, Curitiba tem atualmente, né, 2023, dezembro de 2023, 30 parques. Até fiquei sabendo que parece que teve um que inauguraram esses dias aí. Então, se for assim, são 31. Mas, pela informação oficial lá do site da prefeitura, 30 parques. Eu já caminhei em alguns aqui no canal. Eu vou deixar lá no final do vídeo a playlist de caminhada, porque eu faço essas caminhadas nos parques, nas ruas. Onde eu vejo oportunidade de fazer uma caminhada pro canal, eu já gravo. Mas as playlists são de caminhada, né? E aí tem Rua da Cidadania, tem parques, entre outros lugares. E agora a gente já tá chegando no final aqui, ó. Beleza? Olha lá aquela torre. Quase no fim. Foi até a torre? Foi, né? Olha um pinheiro jovem aqui, ó. Um filhote de pinheiro aí, ó. Araucária juvenil. Meus pais vieram caminhar também, minha mãe não tá acostumada. Meu pai já tá acostumado. Esses dias ele caminhou comigo aqui no canal 16 quilômetros. Sofreu, mas caminhou, ele que quis, né? E eu vou deixar, inclusive, lá no final do vídeo, pra você ver. Foi um vídeo especial que eu gravei de domingo. Eu gravo os vídeos especiais aqui no canal todo domingo. Essa de caminhada aqui, esse vídeo especialmente, ele não é um dos vídeos especiais. Ele é um vídeo de quarta-feira, que é o dia de caminhada. Cada dia da semana tem um esporte. Segunda-feira é musculação, terça-feira é ciclismo, quarta-feira é caminhada, quinta-feira é corrida de rua, sexta-feira é natação, que inclusive eu vou vir nadar aqui daqui uns dias. Sábado é um compilado da semana. E quando eu tiver esportes diferentes, especiais, talvez eu traga no sábado, tipo canionismo, remo oceânico, coisas desse tipo, rapel. E no domingo aí é o vídeo especial onde eu faço a edição mesmo, capricho, que é o esporte da semana, que pode ser desde corrida de rua, ciclismo, trilha, montanhismo. Geralmente é trilha. Então é isso aí, estamos nos aproximando no final do trajeto de hoje. Ainda tem uma pernadinha, mas agora já está acabando. Olha a rua lá. Não sei dizer se o parque continua para lá da rua, eu vou investigar isso quando eu for correr. É um parque grande. Ainda tem uma boa quantidade de caminhada, porque tem que fazer essa curva aqui e para lá assim. Ó. Um quiosque aqui. Ó, meus pais lá. Eu ia vir caminhar e correr aqui, daí eu convidei o pai já convidou a mãe, já veio todo mundo.
É um parque muito bonito, na moral. Ele fica grande porque você caminha por essa calçada que tem, serpenteando assim, ó. Pá, pá. E aí ele acaba ficando longo por conta disso, né? Aqui mesmo são várias curvas, para cá, depois para lá, depois mais uma para direita. R$2,6 km até aqui, do ponto zero. Lá próximo do estacionamento. É, então é aquilo que dizia a placa mesmo, de 3,2 km, mais ou menos. Mas lembrando que eu comecei a caminhada indo lá para a esquerda, onde eu fui naquela chaminé abandonada da olaria. Ele tem um carreiro, tem uma trilha bem aqui, ó. Mais uma chaminé de olaria. Até agora eu já vi uma, duas, três chaminés. Tem uma bem ali. E deve ter outras por aí, com certeza. Aquele dia a gente tentou chegar aqui, né? Teve uma vez que nós tentamos vir aqui, estava muito lotado e a gente tentou acessar por aqui. Quê? R$2,8 km oficialmente. Bom dia. Percebe como ele fica zigue-zagueando? Thank you.
chaminé grande, mas é de um outro formato essa chaminé. Ela é tipo com canto, né, 90 graus. Mas eu vou te dizer, eu primeira vez que caminho assim inteiramente no parque, pelo menos nessa parte que pode, né? Não sei se tem trajeto daquele lado de lá. Publicamente eu sei que não tem, como essa aqui. Pode ser que tenha de outros formatos. Mas é um lugar bonito. Agora sim estamos indo para a parte final. Bom dia. Olha que árvore bonita. Lá está a rua, que possivelmente é onde o parque finaliza. E assim estou finalizando o vídeo, né? No Strava eu gravei continuamente, então para ter uma noção da caminhada total, eu vou deixar aqui na tela do Strava. Também vou deixar o gráfico do Relive com todo o percurso. Eu não sei dizer se para lá tem mais onde caminhar. Então estamos chegando na rua ali, ó. Ó, 3,2 km. Toda quarta-feira tem caminhada por aqui. Tem outros vídeos de caminhada por outros parques de Curitiba também. Parque Barreirinha, Parque Barigui, Parque Lago Azul, entre outros. E aí eu vou finalizar passando por debaixo daquele tipo túnelzinho que tem bem ali, ó. Meus pais estão lá para trás. Hoje nessa caminhada quem está me acompanhando é o meu pai e minha mãe. Convidei meu pai, eles, a mãe quis vir também. Eu acho que ela nunca caminhou tanto na vida. Porque até aqui, a minha mãe e meu pai caminhou 16 km esses dias aí. Mas 3,5 km, eu vou ver no Strava que distância que deu, eles vão ter que voltar, né? Eu vou subir aqui só para mostrar se, enquanto eles vêm ali, se você subir, vai sair na rua. Eu não sei se aqui se chama Eduardo Esprada, mas à esquerda vai para uma cidade chamada Campo Largo. Olha onde nós estamos saindo. Uma rua. Não sei se o trajeto, a caminhada continua para lá. Acho que sim. E aqui tem uma placa, Parque Passaúna. Top, né? Deixa eu voltar ali, eu quero passar, finalizar o vídeo de hoje passando por baixo daquele, por baixo da rua ali. Vamos finalizar a caminhada só cruzando o túnel, né? Lembra da rua, né? Vamos finalizar a caminhada só cruzando o túnel, daí volta, só que eu vou voltar correndo, né? Nunca cruzei esse lugar aqui. Minha mãe falou que não aguenta cruzar. Olha só o que tem no final do Passaúna. Nossa! Eita! Olha só, velho. Que tá? E aqui ainda vai longe pra lá, cara. Não, eu acho que aqui acabou já, né? A gente vai parar a caminhada por aqui também. Não, ela acaba aqui. Então é isso aí, finalizo o vídeo da caminhada aqui. Quanto que deu no Strava no teu? Vamos ver. E eu vou finalizar. 4,5 no meu. Tô concluindo, vou deixar aqui na tela. Valeu, então até o próximo vídeo aí. Fez sol a semana inteira em Curitiba. Hoje é sexta-feira.
tipo um sol de rachar. E no dia que eu saio pra gravar, único dia da semana, olha aí. Olha essa rua, como que atravessa? Não atravessa. Eu preciso ir pra lá, ó. Cara, choveu muito de ontem pra hoje. Meu Deus, olha. Hoje é dia então de correr os 5 km, que é o meu longo da semana. Sai! Olha lá. Essa reta aqui é o final. Aliás, o final não, mas é o ponto de retorno do meu treino de hoje. Dois quilômetros e meio até aqui. Agora eu volto, né? Bora. Então essa semana fiz treinos de 1,5 km todos os dias. Segunda, terça, quarta e quinta. E aí sexta, finalizando com esse meu longo da semana nessa fase, que são 5 km. Cadarço soltando, não vou amarrar não. Tá louco. É, pelo visto, sexta-feira chuvosa. Então é isso aí, esses foram os treinos de corrida da semana. Segundo 1,5 km, terceiro 1,5 km, quarto 1,5 km, quinto 1,5 km, e na sexta deu 5 km certinho. Deu pra gastar uma caloria essa semana, hein? Cara, 1,5 km por dia, 7 minutinhos. E esses 5 km, que é como se fosse, não, é o meu longão. Na sexta, eu transferi da quinta pra sexta. É muito bom. Com o meu velho e bom tênis que eu tenho desde 2017, olha como que ele tá. Esse é pra rua. Sempre esqueço de amarrar o tênis. Hoje, no primeiro quilômetro, já soltou. Tem que amarrar bem, né? Dois nós geralmente eu faço. Que orgulho que eu tenho desse tênis, cara, olha. Beleza, agora eu vou trocar o acessório. O que eu vou usar é o de cabeça. Quero ver como que fica a angulação. E eu vou tentar repetir os 300, 400 metros de novo. Então é esse aqui, ó. Esse é um acessório original da GoPro. Vamos lá. Aí esse acessório é o seguinte, a cabeça fica assim, ó, tá vendo aqui? Olha só. Então eu vou ter que testar de dois jeitos, né? Yeah.
acessório que se cair da cabeça, perdeu, né? Mas ele fica bem preso, ó. Mas eu não sei se arriscaria usar em águas abertas. Então é o seguinte, eu acabei de nadar 200 metros crão. Tava achando que ia conseguir fazer R2, R3, R4 hoje, sem chance. É mais pra usar, pra testar os acessórios mesmo. Bom, então com esse acessório aqui, que é o de cabeça, nadei 100 metros, né? Daí nadei 200 sem ele, só pra eu poder treinar mesmo, 300 então. E agora os últimos 100 metros, que fecharam 400 por acessório, eu vou usar ele de novo, mas agora eu vou tentar me manter embaixo d'água, mergulhando para ver que tipo de... como que fica, né? Totalmente submerso. Beleza? Então vou colocar e vamos lá. Vou gravar na íntegra, os 100 metros. Questão de treino, né? Tem que treinar isso aí. Tá, eu precisei subir 3 vezes. Eu não sou mergulhador. Vamos lá, vou tentar de novo. Você não pode fazer esforço embaixo d'água. Não sei, né? Não manjo direito, mas eu acho que é isso. Vamos lá. Capacidade de mergulho hoje, 4 metros.
Agora eu vou ver se eu consigo chegar no fim, pelo menos, né? Não, não consigo chegar no fim. Faltam 50 metros. Vamos lá. Quase dando a hora da aula. Tem mais 20 minutos, 10, 15 minutos. E tem um acessório ainda. Com o flutuador e 400, agora vai fechar 400 com o suporte de cabeça. Cara, eu tô dando 4 ou 5 braçadas. Quem estiver assistindo esse vídeo e que é mergulhador, quiser me dar umas dicas, pode escrever no comentário aí. Tem que sair 3 vezes na piscina. Será que eu começo a treinar isso? Não uso pra nada. Entra na piscina saltando, eu não sei fazer isso também. Que é outra coisa, né? Beleza, então isso foi o acessório de cabeça. Agora eu vou usar o acessório de peito. Vamos ver o que é que sai. Meu Deus do céu, tô curioso. Tá aqui, ó.